Você me escolhe lá no mercado, aperta, analisa, me coloca no carrinho todo animado e depois me abandona na geladeira até eu virar um negócio mole esquecido. Sério, qual é a lógica disso? Eu nasci pra ser usado, pra virar uma salada bonita, um molho incrível, um lanche caprichado, não pra apodrecer no fundo da gaveta. Quer evitar isso? É simples. Só me leva se for me usar de verdade. Planeja suas refeições, me deixa à vista pai. E se eu estiver amadurecendo rápido, me transforma logo em molho e guarda. Eu não quero morrer esquecido. Eu quero brilhar no seu prato.